into the earth in the port. As cascata, San Juanina, iris in the sun, morte, you let the Molina. Por pedras sujas e gastas, e lampiões tristes e sol. Esse teu ar grave e sério no rosto de Catarina. Sempre a primeira vez, em cada regresso a casa, de ver-te nessa primeira vez, a minha preferida no ar. No.